28 anos, natural da cidade de Montes Claros, Minas Gerais. Sou campeão do Mitad Combat e do X-Fight na categoria peso médio. Arte marcial, com 12, 13 anos de idade. Minha primeira modalidade foi o jiu-jitsu. Comecei através de amigos que me levaram a treinar o jiu-jitsu. Desde então eu nunca parei, fui só acrescentando Muay Thai, boxe, wrestling, chegar ao ponto de treinar no MMA em 2009 e de lá pra cá só trabalhando na área de MMA mesmo. Bem, naquela época o que estava em alta eram os eventos do Pride, que era no ringue, e meu professor Marcos David Oliveira, ele fazia uns eventos na minha cidade e eu ajudava a montar os eventos, fazia a montagem do ringue, toda a estrutura. Aí você ficava deslumbrado com aquela apresentação do pessoal sair na porrada e ser bem de pertinho assistindo. Aí ele me fez um convite para fazer uma luta de submissa, entendeu? Em cima do ringue, em 2008. Aí eu lutei, ganhei, finalizei o cara, já decidi lá, falei assim, ó, eu quero sair na porrada agora. Aí quando virou o ano, aí fez outro evento de MMA, aí em abril de 2009 eu estrei na porrada. Eu ainda treinava em Montes Claros e treinava aqui no Rio. Sempre quando eu venho, fecho com a luta, eu venho um, dois meses antes pra treinar meu camp aqui. O Tatá tem filiais espalhadas, você estava treinando numa das filiais dele, era isso? É, a gente é uma filial dele, na cidade de Montes Claros, a TFT Montes Claros. Ah, conta pra nós, André, como surgiu o convite pra você disputar o seu primeiro cinturão? Você estava vindo de várias vitórias, foi uma vitória que você teve, foi alguém que você conheceu, foi o seu empresário que ajeitou isso? Como que você teve essa primeira oportunidade? Bem, meu primeiro cinturão que eu disputei, eu do Mitad Combat, eu lutei pelo GP do Mitad Combat em 2010, quando abriu o cinturão, aí quem ganhou o cinturão foi o Bruno Carioca. Eu tinha perdido a minha luta, o GP era 3 horas da noite. Aí depois o Bruno entregou o cinturão quando ele assinou com o Bellator. Aí o Amari Vitesse, que é o dono da organização do Mitad Combat, ele botou o cinturão de novo. Aí ele pegou quem lutou do evento, disputou o GP, eu de um lado e o Thiago Mônaco do outro, e casou essa luta pelo cinturão. Aí eu ganhei do Thiago Mônaco por finalização em 2014. Eu vim com a sequência boa de vitórias em outros eventos também, estava em ascensão, acho que foi uma coisa ainda mais acrescentar na minha carreira de MMA. O Bitete então foi o primeiro que você disputou? Foi, eu disputei e defendi já. Você já disputou e defendeu. Depois que você disputou o cinturão, isso te deu mais visibilidade em outros eventos? Como é que foi isso? Já, logo depois eu disputei o cinturão do Ox, na categoria de 4, infelizmente perdi. Aí, por 2 anos seguidos, eu fui primeiro no ranking nacional, na categoria peso médio, em 2014, em 2015, peso meio pesado. E eu estava lutando em duas categorias diferentes. Eu recebia convite para lutar no peso meio pesado e no médio. Eu não aceitava a luta, porque no Brasil você não pode recusar a luta. Aí foi só surgir a oportunidade. Acrescentando, eu lutei em todos os eventos nacionais, todos os eventos grandes do Brasil, já lutei praticamente. E sempre buscando novos desafios para conseguir mostrar a melhor performance. Bora! Tudo de você, Léo, ó! Galera, equipa aí, ó! Bom dia de MMA, tá? MMA! Vai, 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 vai,
que eu posso fazer aqui? O chute. A gente vai fazer agora em aquecimento. Em vez de eu vir com o chute voltando para o resultado, eu vou complementar com o giratório. Quem tiver convicção de andar de calcanhar, é o giratório de calcanhar. Pode jogar na altura do peito, não estou jogando na altura da cabeça não. Pode jogar no peito. Se eu quero pegar no braço, pegar no peito, pegar no abdômen, vai machucar sério. Então, fiz a movimentação. Um, sai, um. Vamos, bate lá. Entendeu? Eu jogando devagar pra não machucar. E eu tô ali, tá esperando, né? Treinar de novo, ó. Vamos, sai, ó. Aqui eu posso voltar. Ou posso entrar. Beleza? Vambora. Bora, Luciano. Sua hora. Faz um lado e outro, faz um lado e outro. Vamos nessa. Vai mover todo. Vai um lado e outro. Expectativa de lutar, quando marcaram essa luta, você já era um cara experiente já, mas porra, você falou Paulão, Pride, pá, isso, e como é que foi lidar com isso, cara? Porra, quando meu professor falou dessa luta, falou que o Bitete queria colocar o Paulão pra eu defender meu cinturão, porque o Paulão também já tinha lutado o Bitete muitos anos atrás, né? Eu falei assim, cara, é a portada da minha vida, né? De ganhar um bump na carreira. Vamos pegar essa luta aí, ó. Aí fizemos camp totalmente diferente, porque eu sou um cara que sou do grappling. E, pô, de chão pra chão, eu confio muito no chão, mas eu não ia fazer o chão com o Paulão. Cara muito experiente, muito rodado. Então a gente fez um jogo totalmente diferente. Só bater, sair, manter a distância o tempo todo. E, pô, viajamos pra Manaus, chegamos lá. Fiz uma descida de peso muito boa. Bati o peso tranquilo. Tranquilo nunca é, porque eu sou um cara grande. Bater meu peso é 8,4 é sacrificante. Mas bati o peso bem. Fiz uma encarada, porque tava, tipo assim, era a minha luta. Aí recuperei. A luta foi, decorreu da mesma forma, porque ele é canhoto, eu também sou. Aí então ficou trabalhando o tempo todo, bateu. Eu fiquei o tempo todo batendo, saindo. Ainda consegui dar dois knockdown nele. Ganhei precisão unânime. Pô, eu saí de lá, falei assim, cara, vou assinar, velho, vou assinar com um evento grande. Já saí assim, só que infelizmente o evento não passou no combate, né? Passou toda na região norte, foi aberto, mas não passou no combate. Muita gente deixou de ver essa luta minha aí. Acho que acredito que foi uma das melhores apresentações que eu fiz na minha vida até hoje. É, por falta disso. Então, o André Muniz, sergipano, né, já conheço ele já há alguns anos, vem aqui para o Rio fazer camp aqui de luta. Não vem só para lutar, mas por várias vezes veio para me ajudar nos meus campos de treinamento. Então, um garoto novo, muito talentoso, tem um jiu-jitsu refinado, né, canhoto, está começando, melhorou bastante a sua parte em pé também, tem a mão dura, está melhorando e com certeza ele vai despontar aí no cenário nacional. Já é um dos tops, né? Não preciso nem falar, mas com certeza aí em breve vocês vão ver ele despontando aí nos eventos nacionais, galera. Fiquem de olho aí no André Muniz sergipano, que ainda vai dar o que falar aí. E vocês vão ver muito ouvir falar dele aí, e vão ver ele lutando aí, vão lembrar do que eu tô falando. O garoto tem um talento incrível, novo ainda, tem uma estrada longa pela frente ainda e tem muito aí para fazer pela MMA. E agora que você contasse para nós esse apelido sergipano aí, cara. Porque você tem contas claras, por que os caras te deram o apelido sergipano? Quem te deu? Como é que conta essa história? Meu professor Marquinhos, eu entrei muito novo na academia e eu já tinha essa cabeça grande aqui, dizendo eles.
Aí os caras falavam Paraíba, Sergipe, pessoal do Norte. Aí ficou sergipano. Aí eu abracei muito bem esse apelido, eu tenho o maior carinho pelo estado. Tenho várias pessoas que já mandaram mensagem pra mim, dando parabenizando pelas minhas vitórias. Quando eu lutei o Coliseu em Arapiraca, Alagoa, o pessoal viu o nome, achou que eu fosse de Sergipe mesmo. E o pessoal manda parabéns, agradece por representar bem o nome, defender a bandeira. Então eu sou um cara mais brasileiro que tem, mineiro de coração e sergipano pelo nome, né? Então eu represento muito bem nosso país aí. Você não tá morando no Rio, né? Não, atualmente eu moro na cidade de Almenara, Minas Gerais, porque minha mulher é servidora pública federal, ela foi transferida para lá. Aí a gente tem uma filha pequena e eu acompanhei. E aí, toda vez que eu tenho uma luta importante, eu venho fazer. Sempre eu estou em constante aqui no Rio mesmo. Esse ano eu já vim aqui no Rio umas 5 vezes, fico 3 semanas, 2 semanas, 1 mês. Já lutei esse ano o Ox 49, então já fiquei 1 mês e meio. Agora eu tenho a expectativa, a realidade, né? Na verdade, está lutando o Contender agora em agosto. Já estou há 2 meses no Rio de Janeiro treinando direto. Então sempre nessa ida e volta. E no Rio, um pouco em Minas. Um pouco no Rio, um pouco em Minas. O Contender Série Brasil que eu vou lutar, uma série só de brasileiro, foi feita por indicações de empresários, de pessoas já relacionadas ao MMA nacional, o Minotauro, que está à frente do UFC Brasil, os outros empresários. Aí houve uma indicação por parte tanto de pessoas da luta quanto de empresário pelo meu nome. Aí desde o início que cogitou o Contender, meu nome está em cotação, eu fiquei sempre esperando que tem. Ah, velho, só vou comemorar quando fechar. Aí quando saiu realmente a lista que meu nome tava, aí eu fiquei muito feliz, muito satisfeito, porque é a oportunidade única da minha vida, né? Vai ser agora em agosto, já sabe com quem você vai lutar? Já sim, vai ser dia 9 de agosto. Eu vou estar com... no início eu ia lutar com o Rafael Gaúcho, do sul do Brasil. Depois, infelizmente, aí problemas de passaporte, vistos, trem, ele não vai poder lutar. Aí agora eu vou lutar com o Bruno de Assis, que é de Minas, entendeu? Vai ser um bom combate, porque o Bruno é um cara muito duro, e também o jogo baseia muito junto com o jogo meu. Os dois são grapple e gostam de finalizar. A trocação para mim, os dois são muito parelha. Então acredito que seja uma luta muito dura, e até porque também a gente já treinou junto, ele já veio aqui na nossa equipe fazer um camp para lutar o Shotô, e eu até ajudei ele no camp. Entendeu? Só que ele tem um sonho, eu tenho o meu, é uma oportunidade única, não pode deixar passar, a gente já conversou já sobre isso, entendeu? A gente vai continuar amigo, independente do resultado, vai sair na porrada amarradão, vamos fazer um show lá. Não, o Contender é performance, você assina um contrato com a organização já, eu já assinei esse contrato, só que o contrato não tá valendo, dessa luta e mais 4. Eu posso ganhar a luta e não ser contratado, e também eu posso perder a luta e ser contratado. É performance, não é finalização, não coteação, não. Eu tenho que chegar lá e mostrar a minha melhor performance, entendeu? Sair na porrada mesmo, matar ou morrer, independente, os dois podem ser contratados, ou só um, ou às vezes o cara que ganhou não pode ser contratado, o que perdeu pode. Não tem essa, não tem nada dizendo em um contrato que se eu ganhar, vou ser contratado. Eu sou profissional de educação física e eu mantenho fazendo treinamento físico na minha cidade, eu tenho os aparelhos em casa. Quando eu tô lá, eu tô puxando jiu-jitsu, e sempre tem um parceiro que faz uma manobra pra mim, me mantendo numa condição razoável, pra quando eu voltar pro meu camp aqui no Rio, eu não estar no nível abaixo. Então eu faço um camp muito forte aqui, quando eu vou pra Minas, acaba dando uma freada, né, nos treinos, mas isso faz parte do treinamento do atleta mesmo. Ninguém consegue treinar 100% o ano todo, senão as lesões vêm, a sua carreira é reduzida, porque a gente trabalha com o corpo, né? E porra, chega aqui no Rio de Janeiro fazer um meio, porra, Luiz Henrique LB UFC, Thiago Marreto UFC, o Gão, porra, 6 vezes campeão nacional brasileiro de wrestling, medalhista pan-americano, aí fora os outros meninos mais leves aí. Então, você fala, tem treino aqui que você faz, meu irmão, que você não consegue nem sair andando direito, entendeu? Chega a dar febre à noite, cara, meu irmão, vem pra te ajudar, entendeu? Então, se eu treinar forte o ano todo, é anos de carreira que eu tô tirando do meu corpo, né?
Bem, eu trabalhei minha vida toda sob circunstâncias bem inadequadas, sob falta de patrocínio, falta de apoio, e eu esperava uma oportunidade para conseguir mostrar para o mundo o meu trabalho. Essa oportunidade foi dada, eu larguei família, eu larguei amigos, minha filha pequena, estou treinando muito, sou um cara bastante dedicado, quem me conhece sabe disso. Eu tento ser melhor em tudo aquilo que eu faço. E depois que eu ganhar essa vitória no Contender Series e assinar esse contrato com a UFC, as coisas só vão acrescentar, só vão crescer. Meu planejamento é entrar no UFC esse ano e dentro de 2-3 anos estar sendo ranqueado lá no top 10. Aí depois chegar no ranking top 10 é outra cabeça, é outro amadurecimento. Que acho que é muito difícil você imaginar isso ainda e falar sobre um futuro tão grande. Então, minha expectativa primeiro é entrar no UFC, depois ser ranqueado, depois imaginar o futuro. Mas o futuro de todo atleta que sonha de verdade é ser campeão. Ninguém vai para a organização não querendo chegar no cinturão. Todo mundo quer isso. E não é diferente de mim. Eu assinando com o UFC, eu quero chegar ser campeão do UFC, da categoria peso médio. Então, o André, cara, como eu falei, quando ele fazia a luta no The Contender, né? Eu até acabei ficando emocionado, falando com ele ali, acabei até chorando, porque ele é um amigo meu, né? Tipo, daqui da academia, apesar de ele ser lá de Montes Claros, mas a gente construiu uma amizade. E é como eu falei pra ele, eu entrei no UFC primeiro que ele e tal, mas a caminhada meio que foi junta com ele, né? Só que é aquilo que eu falo, tem tanta gente boa aí que você vê aqui fora no MMA, né? Ainda mais aqui no Brasil, são tantos talentos. E para chegar lá no evento, tipo, é possível, mas também tem uns pedregulhos na frente. E quando você consegue chegar, cara, é emocionante. Porque eu passei por isso, eu sei como é que é. E, porra, eu sei que o André tem... totalmente nível de UFC para estar ali, para lutar entre os grandes. André, queria que você falasse para nós agora como é que é, mesmo você sendo um campeão aí, dois cinturões, agora você está tendo a oportunidade de UFC, como é que é a questão de patrocínio, você tem que dar aula para você ganhar um dinheirinho, como é que funciona aí o seu sustento? Como eu disse, eu sou formado em educação física. Aí eu trabalhava na minha cidade, na academia de musculação, como personal trainer. Também dava aula de jiu-jitsu, no Muay Thai. Só que eu larguei tudo em prol da minha esposa, para ela assumir esse concurso federal. Pela estabilidade dela, porque a gente tem uma filha, tem que pensar na filha. Aí eu fiquei um tempo parado, eu tinha parado de lutar. Fiquei um ano parado. E quando eu voltei, foi por causa que ela me pediu para voltar. Aí desde então, eu não tô trabalhando, eu só tô treinando. E... eu tenho poucos patrocínios, entendeu? Pessoas que me ajudaram a minha vida toda, como essa marca NutriSport aqui de suplemento, sempre me deu suplemento. Agora eu fechei com a marca de roupa, os patriarcas, que me deram valor financeiro, mas quem curtia todo o meu camp aqui e acredita em mim é minha esposa, cara. Entendeu? Ela me ajuda financeiramente. Porque acho que ela chegou uma época da minha vida que ela acreditava mais em mim do que eu próprio mesmo. Entendeu? Que eu tinha parado, eu vinha da derrota. E ela, não, você tem que voltar a lutar, é seu sonho, eu te conheci desse jeito, tem que voltar, a gente tá estável agora, acredita. E foi graças a ela, velho, que eu voltei a lutar e eu devo muito a ela tudo, né? Que ela me deu uma filha, é uma coisa que não tem palavras pra falar. E ela tá sempre do meu lado. 2 meses ela tá chegando de viagem, vai vir me ver hoje. Daqui a pouco, acabar o treino, eu vou encontrar com elas, vão ficar aí 4 dias aí, depois vão voltar pra Minas de novo. É em questão de esporte, porque à medida que o esporte foi evoluindo, foi criando regras. Eu acredito que se vale uma cotovelada, poderia valer um tiro de meta. Tem algumas coisas que eu acho muito... seria, tipo, traumáticas, colocar, tipo, cabeçada. Na cabeçada ele corre o risco de afundar o crânio da outra pessoa. Mas eu acredito que não deveria ter tantas regras, 3, 4 apoio, porque, assim,
muita gente joga muito com a regra debaixo do braço e a luta acaba ficando morna, ficando feia. E eu acredito que o cinturão, quando o cinturão fica vago, ele deveria ser através do GP, mesmo do UFC. O cara entregou o cinturão, faz o GP da noite com os quatro melhores, entendeu? Duas lutas da noite, quem for campeão sai com um sagrado cinturão. Mas eu acho que eles não fazem para não queimar o atleta, né? Poderia fazer duas lutas, dois eventos grandes. A gente também entende o lado dos caras, porque também hoje está muito difícil fazer evento e tá caro, né? Sobre a questão de bater o peso no dia e no dia antes. Questão de saúde. Pô, seria 100 vezes melhor. O atleta lutar quase dentro do peso da categoria. Porque a dieta restrita, os processos de perca de peso. Isso é um... Tá matando o cara por dentro aos poucos. Entendeu? É uma herança que a gente carrega do boxe terrível, infelizmente. Então essa seria uma das mudanças, se cabíveis, seria a pesagem no dia a dia. Mas também é aquele risco do evento você pesar e o outro cara não bater o peso e não ter a luta, o evento cair todo. Aí o medo dos donos do evento são esses, né? Então é uma balança muito, muito complicada de se fazer, né? E acho que o cenário nacional hoje é muito difícil você conseguir modificar isso. Os eventos estão pagando, querendo ou não, um baixo valor para os atletas. Então o atleta não vai se debilitar tanto, não vai correr tanto risco, entendeu? Por pouca coisa. Entendeu? Agora, se o principal evento que é o UFC fizesse essa mudança e batesse no pé, aos poucos ele conseguiria modificar os outros eventos do mundo. Parte do maior evento primeiro. Se ele fizer a mudança, vai acontecer. Eu já pensei em parar. Porque eu só no rosto, eu tenho 3 fraturas no rosto. Eu tive afundamento do crânio, afundamento de face, quebrei uma mandíbula. Isso no MMA, né? Tudo na luta. Tudo em luta. Duas eu quebrei e ganhei. Como foi o crânio, afundou, o médico parou a luta, né? Mesmo quebrado, eu continuei e consegui a vitória. Também tem uma lesão no braço, que já é crônica, mas é uma lesão que eu tive antes de começar a luta, quando era muito criança. Eu quebrei jogando bola com o meu cotovelo, e com o passar do tempo eu perdi um pouco de mobilidade, tanto de extensão como de flexão de membro. Eu acho que tem uma coisa dentro de você que não te faz parar, não sei por que motivo. Você ganha mal, você treina mal, vai desvalorizado, tem poucos dias de glória, mas quando você senta e começa a ver MMA, você não consegue, começa a mão suar, você fala assim, porra, podia ser eu, você acaba voltando, véio, não tem jeito. Acho que o cara, ainda mais eu, que venho numa longa, numa caminhada, que na época que eu estreiei, a gente não ganhava nada, era brigar por brigar mesmo, na época do Vale Tudo, valia tudo, pisão, tiro de meta, o nego pesava um dia antes, 2 quilos, estourava, a gente lutava, não tinha estranho. A bolsa era por ingresso, 200, 300 reais. Entendeu? Então você não consegue viver sem luta. Entendeu? Você não consegue viver sem a luta. Eu acho que quando eu pensar em parar mesmo, eu tenho que dar aula pra criança. Projeto social pra carregar essa energia minha nos outros e tá passando esse conhecimento que eu consegui ao longo dos anos aí pra frente. Para as crianças que estão começando o esporte agora, nunca, nunca, nunca parem de estudar. Nunca troquem a escola pelo treino. Porque a vida de atleta é muito incerta, mas o conhecimento você carrega pro resto da vida. Então, continue treinando duro, focado nos estudos. Seja campeão, tanto dentro da escola, quanto no tatame. Continue sempre tentando ser o primeiro. Primeiro da sala, o primeiro do treino. Chegue mais cedo, aplique as posições. Estude quando chegar em casa, faça sua tarefa. Você que tá no MMA e tá com os sonhos, acredite, cara. Você vai ouvir muitos nãos ao escutar um sim. Vai ser um nem dois não, vai ser centenas. Entendeu? Vai ser muito cabeça de prego mesmo, né? Batendo ali, olha você pra baixo. É muito difícil. Tem hora que é só você e Deus mesmo e você pede força. Então acredite, velho. Se você tem aquele sonho, se você trabalha duro, pode demorar, mas uma hora vai chegar. Entendeu? Nunca desacredite do seu sonho e sempre valorize as pessoas que estão perto de você. Sua família, seus amigos, sua esposa, seus filhos. Porque na vitória ou na derrota, eles estão do seu lado. Valeu? Forte abraço aí. Fica com Deus todo mundo aí. Oss.